talvez você já tenha pensado que todos os seus problemas seriam resolvidos pela Mega Sena da Virada. E aí você seria feliz para sempre. Mas isso não é verdade. Mesmo pessoas milionárias passam por momentos de sofrimento e angústia, como doenças, perda de um amor, a morte de um ente querido e desejos que não são realizados. Não é possível ter total satisfação o tempo todo. Mas, apesar dos acontecimentos da vida, Buda dizia que é possível ser feliz se você seguir 8 lições que ele ensinou. Eu sou Cíntia Brunelli e hoje eu vou falar sobre o nobre caminho óctuplo, que seria esses ensinamentos para uma vida de plenitude. E eu te convido a se inscrever no canal, porque toda semana estou aqui trazendo conteúdos. Antes de ensinar as 8 lições, eu preciso explicar como o Buda chegou até elas. Ele concluiu que existe uma insatisfação que é inerente à vida. Sabe aquela sensação de vazio interior? Ou de que sempre está faltando alguma coisa? Pois é, a gente coloca uma meta, como comprar um celular, ou comprar um carro, ou fazer uma viagem. Nós lutamos por essa meta. E depois que ela é alcançada, logo depois a gente começa a se sentir infeliz de novo. Sempre temos um desejo por algo que a gente não tem. Nós corremos atrás de coisas passageiras, de prazeres imediatos. É como um hamster correndo em uma rodinha, sem chegar nunca a lugar algum. Buda concluiu que todo sofrimento que os humanos passam é, na verdade, causado por um apego que nós temos por essas coisas. Porque isso seria uma ilusão. Você busca alguma coisa como se aquilo fosse te trazer felicidade e aí você consegue aquilo que você queria. E no começo você tem uma sensação boa, mas depois aquele vazio começa a surgir de novo. E aí você acha que é porque tem outra coisa que está faltando. E isso não tem fim. Todas as coisas relacionadas ao nosso desejo são ilusórias. Nós criamos apegos a ter coisas, o que é uma grande ilusão, porque não é isso que traz felicidade. Pelo contrário, esse apego traz toda espécie de sofrimento, como medo, raiva e tristeza. Então, Buda ensinou que para parar de sofrer, você deve se libertar do apego. E o jeito que ele criou para fazer isso é seguir o caminho óctuplo de 8 ensinamentos. Ele é também conhecido como o caminho do meio, por buscar equilíbrio. Através desses 8 ensinamentos, você pode se libertar do apego e ter uma vida mais plena. Vou falar sobre eles um a um e eles devem ser aplicados simultaneamente. Vamos lá! O primeiro ensinamento é a compreensão correta ou visão correta. É dela que flui todo o resto. É ter uma compreensão da vida e também de si mesmo. É a nossa forma de ver e entender a vida. Nossa filosofia de vida. A compreensão correta seria, por exemplo, entender que é uma ilusão buscar felicidade através da realização de desejos, como através da compra de produtos. Após realizado um desejo, vai surgir outro desejo, e assim sucessivamente. A gente acha que sofre por não ter alguma vontade realizada, mas não, a gente sofre exatamente pelo apego ao desejo. E mesmo que ele seja realizado, logo após nós vamos querer outra coisa. É como se fosse um saco sem fundo. Então é importante entender que você não deve atribuir a sua felicidade a coisas externas. Nós sempre vamos ter desejos, porque isso faz parte da condição humana. Mas você não deve depender da realização dos desejos para ser feliz. A felicidade não deve ser correr atrás de desejos, e sim de paz interior. Essa é a compreensão correta. O segundo ensinamento é o pensamento correto. Os pensamentos determinam a qualidade da nossa vida. O que pensamos hoje é o que seremos amanhã. Nossa vida é uma criação da mente. Aquilo que pensamos altera como nos sentimos. Pensamentos negativos causam reações negativas. É importante perceber aquilo que pensamos e mudar ciclos mentais que possam estar fazendo mal. O pensamento correto é aquele que se fundamenta na compreensão correta. Se a nossa compreensão de vida estiver correta, os pensamentos também estarão. O alicerce fundamental é a vontade de questionar a nós próprios e as nossas crenças, porque o pensamento correto seria aquele que não possui os 3 venenos, que são a cobiça, a raiva
e a ignorância. Através do esforço para guiar nossos pensamentos sempre para algo positivo, nós somos capazes de dissuadir o sofrimento. O terceiro ensinamento de Buda é a fala correta. É fazer bom uso das palavras. Para o budismo, boa parte do karma negativo é criado por meio das palavras. Enormes prejuízos são gerados por mentiras, fofocas, julgamentos e grosserias. Ter uma fala correta significa não mentir e não ser fingido, grosseiro ou sarcástico. Ou seja, fazer piadinhas ácidas para rir da cara de outra pessoa, indo além dos limites do respeito. A fala correta também é aquela que não busca irritar o outro de propósito. Não é uma fala amarga, crítica ou arrogante. Para ter a fala correta, é preciso só falar a verdade e, ao mesmo tempo, ser gentil ao falar. Uma verdade, quando é dita do jeito errado ou na hora errada, pode causar um enorme sofrimento. Se você sentir que as suas palavras podem magoar alguém, talvez seja melhor ficar quieto, dependendo da situação. A fala correta é aquela que encoraja e quer ajudar o outro. Em resumo, a fala correta é uma fala verdadeira, que seja também gentil. O quarto ensinamento de Buda é a ação correta. Ter a ação correta abrange tudo o que nós fazemos com o nosso corpo. São os nossos comportamentos e atitudes. Entram aqui bons hábitos de alimentação, exercício físico, repouso adequado, hábitos, buscar equilíbrio para o corpo traz também paz interna, o que gera menos sofrimento. A ação correta também significa você questionar os seus próprios comportamentos. A maioria das pessoas tenta justificar o que faz de errado, sendo que, na verdade, sabendo que algo é errado, deveria ser feito o certo, por uma simples razão, de que tudo que nós fazemos se insere no karma, ou na lei de causa e efeito. Fazer algo errado causa um retorno para você, de alguma forma, mais ou menos como um cachorro raivoso que morde com força o próprio rabo. Todo ato tem consequência. Antes de agir, é necessário pensar: essa ação contribui para o crescimento meu e dos outros? O quinto ensinamento de Buda é o meio de vida correto, que seria a profissão correta. O meio como você ganha a vida não deve ter intenção de prejudicar alguém e nem incentivar que outra pessoa faça isso. A sua profissão deve estar orientada a sempre fazer o bem. É ter um meio de vida digno e honesto, que não cause mal a ninguém. O sexto ensinamento é o esforço correto. É direcionar a sua energia na direção de realizações que tenham por trás valores justos e bons. É fazer com que o seu esforço tenha por finalidade fomentar a bondade e não a maldade ou o egoísmo. Não basta saber que algo não está legal. É preciso se esforçar para mudar. Não é suficiente ter consciência sobre o sofrimento. É necessário provocar a mudança. O sétimo ensinamento é a atenção correta, que significa estar atento ao que acontece dentro, os seus pensamentos e sentimentos, e também fora, a sua realidade externa, com a consciência de focar na coisa certa. É conseguir controlar a mente para que ela seja treinada a ter atenção naquilo que realmente importa, que é aquilo que traz paz interior e bondade ao mundo. Buda alertava que as pessoas muitas vezes focam a sua atenção em ilusões, como, por exemplo, ter um grande apego pela aparência do corpo. O corpo deve ser cuidado, mas todos devem se conscientizar de que um dia ele vai adoecer e morrer. A existência física é impermanente. Deixar que a sua felicidade dependa da aparência do corpo é estar sujeito ao sofrimento. O oitavo ensinamento de Buda é a concentração correta, que diz respeito a ter foco para não ser engolido pelo mar de distrações ao nosso redor. Só com estabilidade mental nós podemos alcançar plenitude na vida, e isso é atingido através da meditação. A tranquilidade encontrada na meditação é o alicerce da sabedoria budista. Ter concentração correta significa que você vai parar o falatório mental se concentrando em alguma coisa, como na sua respiração ou nos seus batimentos cardíacos.
Mesmo que o seu pensamento se disperse, você vai puxar o foco de volta. É como uma pessoa andando em um cavalo. Se o cavalo vir uma fêmea e tentar sair da rota para ir atrás dela, o montador vai puxar o cavalo de volta para o caminho. Através da concentração correta, você alcança estados de paz. Uma mente calma alivia preocupações e apaga os sofrimentos. É uma forma de ter libertação. Através desses 8 ensinamentos, você consegue reduzir o apego às ilusões. Quando todas as ilusões são extintas, o que não é ilusório não se extingue. É como limpar um espelho. Quando a poeira é eliminada, aparece a claridade. O nobre caminho óctuplo tem a mesma função da bússola de um navio, que é evitar que a pessoa perca o rumo. Se você chegou até aqui, escreve nos comentários qual desses 8 ensinamentos você acredita que mais falta no mundo hoje. Quero aproveitar também esse espaço para expressar a minha profunda gratidão aos alunos do treinamento Mestres do Universo. Receber os seus comentários nos vídeos, relatando como cada um está aproveitando o treinamento, é algo que me deixa com muita alegria e muita satisfação. Obrigada a cada um que confia em mim e que permita que eu faça parte dessa jornada de crescimento. O meu objetivo é ajudar você a descobrir o seu verdadeiro potencial e transformar a sua vida para melhor. Saber que eu estou conseguindo fazer isso e que eu estou tocando o seu coração e fazendo uma diferença real é algo que me emociona profundamente. Obrigada por me deixar fazer parte dessa transformação tão incrível na sua vida. É a sua determinação e é o seu progresso aquilo que mais me motiva a continuar aqui trabalhando com amor, vídeo após vídeo após vídeo. E não deixe também de assistir a mais vídeos aqui do canal. Há uma variedade de conteúdos sobre diversos temas que podem enriquecer ainda mais a sua jornada de autoconhecimento e de crescimento pessoal. Vou deixar aqui um link com uma lista especial de vídeos grátis para você mergulhar e aprender ainda mais sobre como você pode usar o poder da sua mente para mudar a sua vida. Até!